Vê se você vai dominar. Dominar, será? Amanhã você não vai ter não, porque é. Deve ser que você vai dominar. Ele jogar, mas não vai. Ele vai fazer jogar até tirar a bola. Não, não. Fica perto. A pena não entra quando ele estiver dominando a bola. É isso porque, quando eu estava travando ele ali, levantou a pena, levou o ele. Dá conta desse sabe? Porque dá conta do pode, mal. É, ó, eu tô passando aqui. Se quiser, cara, agora vai ver, olha que tem que ser fora. Não pode nem sair. Agora tem que correr. Se quiser, então não querem jogar mais. Vocês não estão aí, pode, mas aí, esses meninos, tenta jogar várias vezes. Aqui, ó, Troneco, Glória, Troninho, ali. Aí eu vou completar. O problema continuar a gente precisa trocar a bola. Não, nós estamos sempre tendo um ataque, bicho. Só que tá acontecendo? Os caras me atendem que estão pra cá, hein? Tomando contra-ataque. O que vai acontecer? O pessoal tem que ser mais eficiente lá na situação. O tempo inteiro atacando. Nossa, mano. Chegar no Zumã, tem que chegar no café. Toca um, dois e toca no canto. Não tem que tentar porrada, né? Dá pra fazer um dois, né? Direto, não tem que legal, mas belezinha. Sim, mas tu fala que o campo foi grande, tá só caro, eu não consegue investir. Tem mais um meio, vem fechando tudo. Então faz só tocar na bola, a bola vem toda hora marcando, prensado, fazer um, dois e tocar no cantinho. Estamos uma hora eu fico correndo aqui no pegamos aqui o que? 3 contra-ataques, um bailarino, é o procura! Ô, Dudu, agora? Você vê só pro churrasqueiro, né? Você sabe que atrasou, babu, né? Começou depois de 11 horas. É mesmo? Foi. Você botar o carro pra cá, não botou aí? Ô, Igor, você tem material pra jogar? Vendo? Ô, Zé Augusto, você até arrumou um boleiro só pra você, viu? Puta que pariu. Vamos virar. Papai. Oi. Já faltam uns 10 minutos. Vem aqui.
Não. Fazendo gol, Leleco! Não. Não. Ô, Tony! Túlio! Em 50 você! Você substituir ele. Não, é. Ele só fazer o lançamento para definir o gol, depois não gosta. Já foi, né? Cola lá na zaga lá. Não vai marcar lá. Água aí, ó. Água lá, não? Não. Ô, Radu, pode vir pra cá pra frente aqui, agora dá conta de marcar aí, ó. Dá opção cá pra frente, ó. Vou pra completar aí, Osório. Rapaz, tem bebedouro aqui, ó. Vai completar o Leonardo na sua frente. Completar eu vou então pra jogar. Ah, é? Como é pra distrair, né? Ó, você quer sair o Leonardo dentro, até só chamar ele aí. Ô, Leonardo, vai lá então. Peraí que eu vou sair, deixa só. Deixa sair a bola lá, espera aí. Se demorar aqui, eu saio. É azul, né? É, peraí, só. Eu termino aí. Se der dois, eu nem acabo. Não tô achando que não vai dar nada, não. Nossa, vamos. Vai. Aí marca aqui, ó. Aqui é o esquerda aqui chegando. É. Olha, adversário, Danilo! Ô, Douglas, não vem não, Douglas. Volta lá, se armar o jogo, pô. Você não dá conta lá não, ó. Olha lá, ó. Tô fazendo não se chubar aí, caralho. Vai logo pra situação do goleiro. Vou chamar o pessoal pra trabalhar. Vou chamar o pessoal pra não ter coisa de jogo aí. Vai entrar na área.
bem que você acertou que eu não ia pegar a bola mais lá não, viu, porra? Não, o Helder falou, é mais. Tá vendo, né? A dificuldade do time, então tá aí, virou bomba. Esse é o Zé, o cara pior do time pra fazer gol no Zé. Ô Zé, arregacei o 6, Zé. Porra. Ô Zé, arregacei o 6, Zé. Puta merda, viu? Vou ter que voltar nessa zaga aí de novo. Olha lá, o Pedro tá querendo ter embora, agora ela pode entrar aí. Ah. Vai embora na banheira, lá, pô, embora nem dá não. Mas tem especialidade aí pra fazer fazer. É, mas o goleiro tá fazendo isso, eu tenho que orientar. Aí, ó, ele nem chega na bola mais. A bola boa dessa. Ele tá cansado, Toninho, pô, você não pode deixar ele descansar, não? Pô. Tá vendo? Pra frente. Vai logo pra ele, eu. Vai, mal. Vai, Marcelo. Chega, Marcelo. Ah. Atrás! Atrás! Ei, Cruz! Boa, Zé. Pode. Boa! Aí, Zé. Calma, Zé, tem 3 perto de você, Zé. Ô, Zé. 3 aqui, ó. Leva, Lucas, pode levar lá pra frente mesmo. O Lucas vai do bar, lá arma aí.
Lucas. Agora dá, ó. Dá. Vou lançar a cabeça, tudo. Já zerou, já voltou, já não saiu de muita parada. Ah, mas não continua não? Boa, Leonardo. É nóis! O raciocínio já estava lá? É, já estava lá. Boa. Bate o lateral, o lateral. É bom aqui. Vamos lá na frente. Vamos, Baia! Correu? Entrou lá alguém? Entrou, Beto? Vem, Beto. Entrou alguém? Tá com uma gancho mais jeito, né? E essa bola que não deve jogar? Mas deve pedir com ele. Ô, Marinho! Robertinho, que é isso? Depois você me entrega lá. Vou fazer uma partida de 3 pra acabar, tá 1-1. Ok, partida de 3, hein, gente? É de 3 pra acabar. 3 gols. 3 pra acabar. Aperta que entrou, tá perto. Nossa! O goleiro assustou com a bola, viu?
Isso é um gol, acabou, hein? Um gol, acabou. Eu? Quase, hein? Um gol, acabou. Vai dar emoção. Foi detalhe. Foi detalhe. Na banheira, quer? Uma cara na banheira na sombra aqui. Tira! Vem! Nossa, nossa, todo mesmo time, olha. Aê, ó. Zuma, tá indo buscar a bola? Tem, entrou. Oi? Ok. Não valeu, não. É. Olha lá, olha o café. O rock'n'roll na veia. Não tá morto, olha lá.